rapaziada, aqui no canal Glorioso, sejam bem-vindos a... Fala rapaziada, olha só, antes de iniciar o vídeo, vocês vão ver durante aí o vídeo que no lado esquerdo tem uma faixa do Botafogo. É do Botafogo, mas só que o vídeo infelizmente cortou e tá escrito Santos é Fogo. Eu peço para que vocês desconsiderem esse Santos é Fogo, que claro... É, Newton Santos é Fogo. Então, só tô aqui no começo do vídeo só para trazer essa informação para vocês. Então, fiquem agora com o dia de Botafogo, pré-jogo de Botafogo e Cabo Friense. Salve, salve, valeu! Mais um vídeo. Vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a partida que acontecerá amanhã na reestreia do Campeonato Carioca aí de 2020, Botafogo e Cabo Friense, às 11 horas da manhã lá no estádio Newton Santos. Antes de iniciar o vídeo e falar sobre o que eu acho dessa volta do Carioca, sobre a possível escalação do Botafogo, eu peço para que você se inscreva no canal, ative as notificações, que é muito importante, deixe o like e já deixe aí nos comentários qual o seu palpite para o jogo de amanhã, às 11 horas da manhã, contra a Cabo Friense. Pois bem, iniciando o vídeo ontem na live, e ontem também o João fez um vídeo explicando quais a real situação do Botafogo no Campeonato Carioca. E é muito bom frisar que se o Botafogo quiser, de fato, passar para as semifinais da Taça Rio e, consequentemente, depois tentar buscar uma vaga na final do Carioca, é necessário demais que o Botafogo vença amanhã a Cabo Friense e depois vença também a Portuguesa da Ilha para, assim, se garantir nas semifinais da Taça Rio. E para o jogo de amanhã, o Botafogo tem alguns desfalques, como o Gatito Fernandes, o Paulo Autuori, que foi suspenso pelo TJD do Rio de Janeiro, uma punição que ontem na live a gente falou sobre muito sobre isso, é injusta, o cara simplesmente deu a opinião dele, a liberdade de expressão aqui no Brasil é uma coisa que existe, mas parece que quando é para falar verdade sobre a Ferge, a gente já viu que não existe tanto. Então, o Paulo Autuori, suspenso por 15 dias, não comandará amanhã o Botafogo no estádio Newton Santos. E o seu sucessor aí será o René Weber, que comandará amanhã a equipe do Botafogo às 11 horas da manhã. Falando sobre a escalação, está confirmado, Honda vai jogar amanhã. É importante, será o segundo jogo do japonês com a camisa do Botafogo. E fica aí a expectativa, principalmente do torcedor, para ver o Honda novamente com a camisa do Botafogo. Falando sobre a equipe que vai em campo, é comandada pelo René Weber, mas escalado pelo Paulo Autuori, será Diego Cavalieri. O Gatito Fernandes, ele voltou do Paraguai. Ele estava encontrando dificuldades de sair do Paraguai, vir para o Brasil, vir para o Rio de Janeiro. Ele já voltou, ele já treinou. Mas para essa partida, foi mantido, Diego Cavalieri será titular na equipe do Botafogo. Na lateral direita, Marcelo Benevenuto, a zaga composta por Juan Renato e Cícero, e na lateral esquerda, Danilo Barcelos. O meio-campo formado por Alex Santana, Honda e Bruno Nazário. O ataque, Luiz Fernando, Luiz Henrique, e na frente, como 9, o Pedro Raul. Muito me espanta, e a gente comentou sobre isso na live de ontem, o porquê o Paulo Autuori optou pelo Marcelo Benevenuto na lateral direita, o Juan Renato como zagueiro, o Cícero como zagueiro, o meio para frente, ok, tudo bem. Ainda acho que o Caio Alexandre, ele poderia ser titular nessa equipe no lugar do Alex Santana, mas é uma opção do Paulo Autuori. A gente está voltando também de treinos, a gente está vivendo um ano, na verdade, muito conturbado. Talvez o Caio Alexandre não esteja nas suas melhores condições de jogo. Ele que voltou a treinar bem depois, o Botafogo já voltou a treinar depois. O Caio Alexandre ainda mais. Mas muito me espanta a parte defensiva do Botafogo com o Marcelo Benevenuto na direita. A gente sabe que o Marcelo Benevenuto tem sido dos jogadores do Botafogo mais regulares durante a temporada. Ele, com a saída do Carli, provavelmente ele será o cara da zaga, então me espanta muito ver o Marcelo Benevenuto na lateral direita e também ver o Cícero na zaga e o Juan Renato também na zaga. Sabemos que são dois jogadores fracos e lentos para compor um sistema defensivo. Eu, particularmente, eu até falei isso ontem,
Eu iria, minha dupla de zaga seria Marcelo Benevenuto e Canu. Eles já jogaram juntos na base do Botafogo. Então eu gostaria muito de ver essa dupla de zaga, mas não será dessa vez contra a Cabo Friense. E falando sobre as laterais, eu iria com o Frederico Barrandegui. Infelizmente não está para contar com o Fernando. Para mim o Fernando já deveria ter saído do Botafogo e o Marcinho ainda continua lesionado. Na lateral esquerda, a gente vive aí um dilema entre Guilherme Santos e Danilo Barcelos. A gente nunca sabe quem é o menos pior, mas para essa partida, o Paulo Autuori, e ele já vinha preferindo o Danilo Barcelos do que o Guilherme Santos, então vamos de Danilo Barcelos. A minha expectativa, não tem expectativa, porque como a gente tem falado, eu não gostaria que o Campeonato Carioca voltasse do jeito que está voltando, mas a gente sente saudade de ver o Botafogo em campo, então a gente vai ver o jogo normalmente, vai comentar após o jogo, além dos 90, estou aqui comentando com vocês, mas a expectativa é não ter expectativa, é lógico que eu quero que o Botafogo vença, para ver como os jogadores se vão se portar depois aí de tanto tempo longe dos gramados, longe das atividades. Então, não vou falar sobre o placar, se vocês quiserem colocar aqui no comentário, fiquem à vontade, mas zero expectativa para essa volta do Carioca, mas não pelo Botafogo, mas sim por tudo que a Ferge e o lado de lá estão fazendo com o Campeonato Carioca, que é tão charmoso. Mas enfim, essa foi minha análise para jogo, dia de Botafogo, porém o meu jogo só é amanhã. Mas se você assistiu o vídeo até o final, peço para que você deixe seu like, que é muito importante. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. E como eu falei, deixa nos comentários a sua opinião e o seu palpite para o jogo de amanhã. E só um detalhe aqui, eu sempre acabei esquecendo aqui dos salves que a galera pediu no último vídeo. Então vai aí o salve para o André Elias, que fala que sempre curte os vídeos ali lá da Paraíba. Um salve também para o Ítalo. Um salve, o Francis está pedindo um salve para o filho dele, que é o Davi Fernando. Então, um salve aí para o Davi Fernando, um salve para o Carlos Mourão, para o Daniel Felipe, para o Tomás Cunha, para o Luiz Lopes. E é isso, um salve dado, então é isso, rapaziada. Se inscreva aí no canal, eu amanhã, logo após o jogo do Botafogo, faremos uma live aqui de pós-jogo, então eu conto com a colaboração de vocês e conto com a presença de vocês amanhã, lá para as 13 horas, 13h10, assim que terminar. Vou ficando por aqui, um forte abraço, Daniel Nogueira, isso aqui é Botafogo, valeu!